Nós precisamos ir ao encontro de Deus e rezar com a voz do coração. A rezar meditando com o nosso espírito. Rezar com o terço, com a Bíblia, sem nada nas mãos. Com a força do coração, eu rezo a Deus. Na minha reza eu peço proteção, eu peço para a saúde, para mim ter sorte no amor, sucesso na vida profissional. É com fé, com muita necessidade, é que apelo para a reza, para pedir ao Senhor paz, sabedoria, para guiar minha vida pelas estradas do mundo. O Pai, me livre das tentações, me protege das invejas, dos perigos, dos abismos, das traições. Eu rezo para São Francisco de Assis, para São Agostinho, para Nossa Senhora, para os santos que são tantos. Proteção eu peço para algum, para que me livre dos eguns e espíritos do mal, rezando para Iansã. Eu rezo de joelho a reza do budista, o salmo do evangélico, eu rezo igual ao judeu, rezo na reza de Zambi, com a fé do muçulmano, eu rezo como rezou Lutero, eu rezo em iorubá, rezo como um beato, rezo para Deus, como se reza em qualquer religião. A minha reza é para você, Pai, meu Criador, meu Deus. Eu rezo para você me ajudar. Ó Deus a quem todos rezam. Ó Deus que és negro, é branco, amarelo, é igual a mim. É igual a você. Seu filho Jesus já foi como nós, de carne e osso. Pisou na mesma terra que pisamos. Porém nós temos mais sorte do que ele. Pois a mim e a você não pregaram na cruz. Eu rezo com o terço na mão. Com a Bíblia no colo eu rezo. Segurando empunhado no meu patuá. Com a água benta do lado eu rezo para mim. Para a criança abandonada, para o velho que está enfermo, para o jovem viciado, para o pai desesperado que vê o filho perdido. Eu rezo pela paz do mundo, para aquele que está desenganado, para aquele que não enxerga, pela moça que não ouve. Rezo para quem tem frio, eu rezo para o andarilho das estradas. Eu rezo para quem vai ser mãe. Eu rezo até para a prostituta que sente a falta de amor. Eu rezo para o Papa. Eu rezo pelo adolescente. Na minha reza, apoiado na minha fé, eu tento não esquecer de ninguém. Pois eu rezo para Deus olhar por todos nós. A minha reza não é só para mim, não. É para quem dela precisa. Mesmo que eu não conheça. Pois atenderam um pedido de Jesus que disse: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Através da minha reza, tento mostrar a Deus que eu amo a todos, sem preconceito de raça, de cor, de credo, pois eu rezo com o coração para Deus.